mais bonito da Antena 3 é o Diogo Beja. Claramente, e ele está em direto connosco. Diogo Beja. Olá, Diogo! Grande Diogo Beja. Olá. Como é que tu estás? Obrigado. Está tudo bem? Só pedindo o João, que era a pessoa que eu queria ouvir dizer que eu era bonito. Sempre quiseste, não foi? Sempre quis. Sempre mas olha, um sonho. Depois falamos no Twitter, está bem? Diogo, como é que é? Já estás com nervos para isto ou não? Ainda não. Ainda até porque não. Eu não vou jogar, portanto eu não vou chegar a ter nervos na prática. Não. Eu às vezes fico muito irritado. Eu fiquei muito irritado com a Académica, nós não temos conseguido dar a volta àquilo, foi difícil. E já tinha ficado muito irritado com o Manuel Mota, não é? Portanto, de vez em quando tenho assim umas irritações. Fico muito irritado. Olha, e para este jogo o que é que tu esperas? Ai, como é que eu ia dizer isto? Pronto, eu suspiro disto tudo. Opa, não sei, quer dizer, é assim, desculpa eu estar a segurar a minha orelha, eu sei que elas são enormes e pode parecer que a partir daquelas vão cair, não é? Mas não, é só para vos ouvir convenientemente. Como é que eu ia dizer isto? Eu acho que provavelmente vamos empatar o jogo. Custa-me um bocadinho ir jogar à luz sem o William Carvalho, custa muito até ir jogar à luz sem o William Principalmente quando ele é expulso daquela maneira, não é? O quê? Principalmente quando ele é expulso daquela maneira, aos 92, sim, ou aquilo raio, é, do nada. É uma perpuíça, era um 51 minutos e qualquer coisa, fala, tá bem, ok. Ele não ia provavelmente, ia ficar isolado, mas não ia ficar isolado, porque havia mais dois jogadores, havia um do Sporting e outro da Académica, portanto, quer dizer, é daquelas coisas, tipo, já sabia, passou-se a semana toda a falar disso, claro. E se ele levasse o Amarelo não jogava, portanto, calhou mesmo bem naquele final de jogo que ele passou. Nós já estamos habituados a que no final do jogo tínhamos grandes surpresas, portanto já estou por tudo. Custa muito ir jogar lá sem o William Carvalho, mas acho que a nossa equipa está em grande forma. Eles estão a dar-se todos muito bem. Portanto, eu acho que vamos encontrar a solução como temos encontrado até agora. São muito jovens, mas ao mesmo tempo já apresentam uma maturidade enorme. E eu acho que isso vai levar-nos, não vou dizer à vitória, mas também. Eu acho que vai ser, eu tenho aqui a fisgada e o Alvoroso que vai ficar 1-1. Eu queria que nós ganhássemos 1-0 ou 2-1. Mas também já não era mau, não é? Um empate fora. Continua a 2 pontos. Na luz. Sim, não resolve nada. No segundo. É isso, ficamos vocês não sejam longe, pessimistas. Né? Mas o nosso campeonato é chegar à Liga dos Campeões, não é? Pois, nós exato. Temos que jogar à Liga dos Campeões. Isso é que portanto, importa. Vamos jogo a jogo e a pressão efetivamente não está do nosso lado, não é? Eu acho exatamente, que... está do lado de quem está em primeiro lugar e quem precisa mesmo de segurar essa vantagem e querer aumentá-la até. Claro. Diogo, estávamos há bocadinho a comentar com o João Picanço do Record que o Benfica está sem o Matic. Apesar de nós estarmos sem o William Carvalho, eles estarem sem o Matic vai nos ajudar? O Sporting vai arranjar ali um breakzinho? Não faço a mínima ideia porque eu não vejo os jogos do Benfica. Eu não faço quem é o Matic? Quem é o Matic? O que é que isso significa? Muito bom. Não, eu acho que ele é bom jogador, não é? Mas o facto de eles estarem sem, se ele é bom jogador, estarem sem ele é ótimo. Eu acho que isso para é nós ótimo, é ótimo. É ótimo. Mas pá, não, em termos de equilíbrio, não. É óbvio que em Alvalade ele criou algum desequilíbrio. Portanto, eu acho que para nós é uma vantagem também, não é? Eu acho que, apesar de eu achar que o William Carvalho vai ser considerado o MVP desta liga, independentemente do Sporting ser campeão ou não, tem a ver com aquilo que ele tem demonstrado desde que começou a temporada até agora. A coerência, a confiança, enfim, ele está num nível de forma incrível. E é óbvio que isso faz falta aquele triângulo de meio campo do Sporting. Mas eu acho que o Sporting, ainda assim, mais facilmente consegue colmatar essa falha do que o Benfica, se calhar, colmatar a falta do Matic, creio eu. Ok, portanto, o teu prognóstico fica no 1-1. É um igual, mantens? Não vamos sair disto? É uma pena, mas sim. Não vou. 0-7. 0-7, isso é que era. Para que se derby X de golos. Era melhor. Era uma grande cena. Tá bom. Olha, Diogo, obrigadíssima. Muito obrigado. Viva o Sporting e não roas muitas unhas. Não fiques muito nervoso. Não, tem que olha, deixa-me só dizer-te, mais... Já roeu todas. Já roeu mais duas coisinhas. Muitos parabéns pelo teu trabalho na Antena 3. Sim, és o maior. Somos fãs. E muitos parabéns por teres um Miró aí em casa. Exato. Não comprei à Cristi, comprei à Cristi, que é uma miúda que trabalha na Feira. É uma miúda que trabalha aí na zona. Está bem, Diogo. Olha, obrigadíssimo por teres falado connosco. Um grande abraço. Um beijinho para ti, tá? Vá, beijinhos, Diogo. Diogo Beja, o maior, é basicamente. Tão fixe. E o maior todos os dias de manhã, nas Antena 3. Nas Antena 3. Nas antenas.